quê? Será que é bom de pegar o Caio pra... A gente precisa de comida. Uhum. Mas aquele guarda ele tá lá, eu tô com medo. Vai escondido. Como? Tá bom. Ai, meu Deus. O senhor guarda. Ai, meu Deus. O senhor guarda. Senhor guarda. O que foi? A gente pode pegar um pouquinho de comida? Ai. Foge! Ai, você bateu nele. Ai, meu Deus, foge. Foge. Só foge, continua fugindo. Vamos ir. Eu sei onde... Peraí, pula aqui. Você vai pegar nós. Ai, tive uma ideia. Por que a gente não corre até lá na cabana e tranca a porta? Tá, a cabana tá ali atrás, mas achei! Corre! Vem! Sai! Não! Senhor guarda, desculpa. É que a gente precisava de ajuda. É que a nossa mãe falou que era pra gente acampar nesse acampamento por um mês. Tá bom, desculpa. Mas a gente pode pegar nossas cabanas? Pode. Tá bom. Beleza. Vamos então lá. Vamos. Você trancou a porta? Não. Eu posso tirar essa roupa aqui. Eu vou tirar essa roupa. Não precisa. Eu vou tirar essa. Vai com ela. Vamos logo. Eu vou tirar ela. E vou colocar minha roupa. Tá bom, vamos lá enquanto isso na cabana. Qual? Qual é de cada? A minha é azul. É minha branca. A minha é a... Peraí que eu tô escolhendo isso. Que bom, vou usar essa. É a perfeita. Mas agora tá de dia, o que a gente vai fazer? Aí eu não sei. Esse é o problema. Eu vou né? escrever aqui cabana do Cauã. Pronto. Ei, o que você tá quebrando aí? Tá, tô Agora- zoando. Ei, o senhor guarda, você não vai morar nessa casa? Essa casa não é sua? Eu vou morar, espera aí. Já tá ficando à noite. Calma, vem aqui. Calma, Oi. vem aqui. Sabe o que a gente pode fazer com aquele guarda? Podendo prender ele. Ele não Aonde? bateu a gente. Mas ele é do bem. Ele não bateu na gente. Mas ele é do bem. Só por um tempo. Até ele transformar nossos amigos. Tá bom, mas onde que ele vai? Mas a gente tenta prender ele em alguma coisa. Vamos fazer com terra, sei lá. Com alguma coisa que dê. Ali. Vai. Ei, isso daí é o seu outro traje? Ele é contra proteção contra fogo? Aham. Estranho. Olha aqui. Eu vou pegar as madeiras. Eu não sei o que passou agora, É melhor mas... você sair daí, senhor guarda. É melhor. Bem melhor. Para de fazer isso. Para de fazer isso. Agora, já que tá ficando à noite, o senhor Eu vou guarda... dormir na minha cabana. Ei, mas não era aquela a sua casa? Tá amarela. Vai na amarela. Tá bom, vamos lá. Eu tô no amarelo já. Eu já vou dormir. Eu acho que eu vou transformar isso em madeira. Oh, beleza. Nham, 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 nham. Ai, vamos pegar ele. Nham, nham, nham. Só para amanhecer. Não é? Quantos dias que a gente vai ficar aqui? Sei lá, por um. Vai, rápido, acorda. Ai, que aconteceu? Senhor guarda, desculpa, mas a gente precisou fazer isso. Você não tinha batido na gente? A gente Pode bateu em me você. prender. A gente bateu em você, tá bom, mas você bateu em nós. A gente é. Não foge. Porque se... Ele fugiu. Vai, entra. Ele... Não. Espera, Tá só bom, esperar. senhor guarda.
Tá bom, você vai morar com a gente deixa. Tá. Tanto Mas faz. você vai ficar lá na sua casa. Não. Agora vamos tirar essas madeiras daqui. Não, eu vou morar na branca então. Ai, tá difícil de tirar essas madeiras. Eu vou morar na branca. Eu acho que eu vou criar alguma coisa aqui. Não entendo. Eu vou morar na branca. Ai. Você tá muito criativo? Vai. Tá, já sei o que eu vou fazer. Calma. Eu sei o que eu vou fazer. Ei, o que? A gente vai tentar pegar esse guarda. Hã? A gente vai tentar pegar esse guarda. Ele Como? não pode fugir. Eu preciso dessas madeiras pra fazer uma coisa. Ei, a gente vai precisar de pedra. Mas a Pra gente quê? não pode cavar aqui embaixo. Gente, A gente vai achar pedra. ó, tenta cavar. Faz uma mineração. Mas não aqui, né? Ele vai desconfiar. É claro. Já sei. Claro, comigo. Vamos fazer uma passagem secreta pra algum lugar. Cauã, conheça a minha espada. Consegui fazer não sei como, não me pergunte. E é com ela que a gente... Tá bom, eu já sabia fazer uma espada. vai. Oh, O senhor guarda? oi, caí no buraco. Espera, eu preciso também disso. Ai, meu Deus. Vai, consegui prender ele. Ele tá louco. Ué, Então agora ele tá descobri estranho. É. que louco é. Agora ele não pode fugir. Agora ele não pode fugir, né? Cauã, O que? olha o que encontrei. O que? Eu não sei. Eu achei uma coisa escondida. Parecia um arco. Hã? Ah, mentira. É sério. Você já tinha isso. Olha na minha mão. Mas ele é um arco que brilha. Tá encantado. É bruxaria. Não é bruxaria. Ó, então a gente vai conseguir prender ele. Esse guarda até ele formar o nosso amigo, entendeu? Já que ele tá dormindo. Entendi. Olha, eu trouxe alguns baldes. Tá. O que é balde? Ué, se a gente quiser pegar água Tá. ou lava pra trollar o guarda. Tá. É, ele que pediu. Não foi a gente. Se a gente for preso por causa disso, não é culpa da gente. Tá bom? Tá. Cara, sabe o que eu tô achando? A gente podia proteger mais esse local aqui, né? A gente podia ir... Eu vi lá que tinha vários lugares pra gente ir. Só que... sei lá. Vamos pro futuro. Eu vou fazer um baú pra mim. Eu aprendi a fazer baú. É muito fácil. Agora. Agora eu vou colocar ele aqui. Aqui, vai. Ó. Daqui a pouco a gente vai dormir, beleza? Já tirei esse negócio que tá acabando. Alguém acordou, né? É. Eu tô quase acordando. Toma cuidado. O que você tá cavando aí? Eu não tô cavando, eu tô fazendo tipo um buraco pra ele cair. Mas isso vai ficar muito estranho. Ai, não. Depois a gente tampa. Tá. O que ele tá cantando? Mano, que gorda louco. Peraí, eu deixei um baú. Eu deixei um baú no quarto dele. Oh não, tá todas as minhas coisas. Ou não tem nada, sei lá. Ei, Eu vou tentar pegar. sabe como é que faz flash? O guarda tá aqui! O guarda tá aqui! Aonde? Como ele fugiu? Guarda. Cadê ele? Vai na marra. Tá bom, guarda. Ele vai na Agora marra. você vai ser nosso Vai. amigo. Vai. Não vai não. Não peguei a confiança nesse cara. Vai, entra. Entra. É pra ser pego pra sempre. Ah, Não, até... amanhã a gente continua isso. Tá. Vamos dormir.
Cadê? Vamos dormir por enquanto, né? Já que seu guarda. Senhor. Eu vou deixar aqui. Vou pegar sua cama, tá? Vai na sozinha, tá? Por que você pegou na cama? Porque você ainda não é nosso amigo. Galera, é hora de dar tchau. Você ouviu isso?